الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Pois o mundo contemporâneo no qual vivemos hoje é mundo que nos arrasta cada vez mais para longe dos valores espirituais, longe das orientações de Allah. Cada de nós hoje vive como se nunca fosse morrer e corre atrás do bem-estar material e da satisfação das necessidades de ordem material, como se a vida fosse apenas para os bens materiais, como se não existisse mais outra coisa. Mesmo numa fábrica, as máquinas que ficam horas e horas a trabalhar, o contacto permanente entre as peças acaba danificando as próprias peças. Por isso, em algum momento, as máquinas precisam parar para período de manutenção, para renovar o óleo, colocar massa aqui e acolá, para lubrificar as próprias peças. E nós, seres humanos, também precisamos, em algum momento, desses momentos de manutenção. Às vezes, o permanente contacto que temos com as necessidades materiais na vida mundana acabam danificando o nosso lado espiritual. E aí precisamos de alguma massa, de algum óleo, para lubrificar o nosso próprio organismo, a nossa mente, o nosso coração. Mas neste mundo espiritual, não estou a falar de que precisamos de uma massa ou um óleo que vamos comprar numa loja. Não. A massa e o óleo de que precisamos aqui são as orientações de Allah. São estas orientações que nos fazem refletir sobre nós mesmos, sobre aquilo que nós somos, sobre aquilo pelo qual Allah nos criou. Muitos de nós pensam que a sua existência começou quando nasceu e termina quando morre. Talvez seja por essa razão que, quando passa mais ano de vida, as pessoas ficam satisfeitas e comemoram, porque estão a crescer. Ele não sabe o que é que realmente está a acontecer. Estimados irmãos, quando é que nós começamos a existir? O primeiro momento em que nós existimos, o que é que nós éramos e o que é que aconteceu? Então, o Corão al-Karim revela-nos e nos ensina que o ser humano, na sua longa caminhada pela existência, tem 5 moradas por onde passa. Tem 5 moradas. 5 mundos nos quais nós vivemos. Cada destes mundos tem a sua própria natureza, tem as suas próprias características. São mundos distintos e diferentes, mas interligados. Todos eles convergem num ponto específico: é o ser humano.
é o ser humano. E este ser humano muda de estado para outro na medida em que vai passando por estes mundos. Isto é, aquilo que são as suas necessidades, as suas preocupações, os teus desafios no mundo, quando passas para o outro mundo, já tens novas preocupações, novas necessidades, novas perspectivas. Já não estarás mais ligado às necessidades do mundo anterior. É isto que o Islã nos ensina. Então vamos começar esta viagem a partir do primeiro momento em que nós existimos. Quando é que foi? Como é que foi? E o que é que o Corão al-Karim nos revela sobre isso? Estimados irmãos, eu tenho aqui pela frente o versículo 172 do Surat al-A'raf, que nos fala do nosso início. Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ شَهِدْنَا أَنْ تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ. Versículo 172 do Surat al-A'raf. Estimados irmãos, neste versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ, recorda-te de quando o teu Senhor tomou, extraiu, مِنْ بَنِي آدَمَ, dos filhos de Adam alayhi salam, ذُرِّيَّتَهُمْ, sua descendência. Houve uma altura, quando Allah criou Adam alayhi salam, criou todos os seus descendentes. Todo ser humano que existiu, existe e existirá até Yawm al-Qiyama, já tinha sido projetado naquela altura. A partir daquele momento, quando Allah subhanahu wa ta'ala extraiu dos seres humanos, criou Adam, criou sua descendência. Portanto, Allah desde aquela altura já tinha decretado: fulano filho de fulano, fulano será filho de fulano. Cada um de nós foi extraído das entranhas de seus pais. Min bani Adama, dhurriyatahum. Como é que nós éramos naquela altura? Nessa altura, estimados irmãos, nós não tínhamos este corpo físico. Éramos seres espirituais, corpúsculos. Isto é, seres minúsculos na forma de átomos. Ou para melhor compreendermos, na forma de poeira. Éramos assim. E o Nabi sallallahu alaihi wasallam diz que Allah só tocou com sua mão Adam e extraiu todos os seus descendentes, colocou-os na sua mão. Então, nessa altura, estimados irmãos, aconteceu algo. Allah dirigiu-se para todos nós, seres humanos, e perguntou e fez esta pergunta: Alastu bi rabbikum, acaso não sou vosso Senhor? Qalu bala. Então, todos nós respondemos: sim, Senhor, és nosso Senhor. Naquela altura, houve este pacto entre nós e Allah, de reconhecimento da existência de Allah, da unicidade de Allah. É por esta razão que depois o versículo diz: Bala shahidna an taqulu yawm al-qiyama, para que não viessem no dia do juízo final e dissessem: Inna kunna an hadha ghafilin. Nós estávamos distraídos a respeito disto, não sabíamos. Já sabem. É por esta razão, estimados irmãos, que o Nabi sallallahu alaihi wasallam diz: Kullu mauludin yuladu ala al-fitra. Toda criança nasce de acordo com a natureza pura, nasce com a predisposição para o imã. A semente do imã já vem plasmada, inserida
na nossa natureza, nas profundezas da nossa alma. Estimados irmãos, o ser humano por natureza não consegue perceber, não consegue perceber aquilo que nunca viu. Vamos supor que um ser humano que nunca viu uma montanha, se você lhe diz montanha, ele não tem ideia nenhuma de que pode ser montanha, porque ele nunca viu. Mas quando ele olha para a montanha, ou vê a imagem de uma montanha, e é dito, olha, isto aqui chama-se montanha. Então, amanhã vai ouvir montanha. Basta ouvir essa palavra, a primeira coisa que lhe aparece na mente é a imagem da montanha que ele viu. A mesma coisa acontece, estamos a falar dos nomes abstratos. A mesma coisa acontece hoje com uma criança que nunca foi à madraça, nem foi à escola. Se você diz que ele, Allah, Deus, ele não encontra dificuldades em perceber que Deus só pode ser um ser sobrenatural muito diferente de nós. Como é que ele consegue conceber o significado de Deus ou Allah se nunca viu Allah? É a semente do imã naquele dia quando nós respondemos Bala Shahidna, sim, testemunhamos. Então Allah inseriu dentro de nós esta predisposição de aceitar com facilidade o imã. Aqui nós já existíamos. Esta foi a nossa primeira existência. Foi o nosso primeiro mundo. Quanto tempo vivemos lá? Allah é que sabe. Viemos. E eu vou resumir aqui porque o tempo não é suficiente. Ainda não tínhamos o corpo físico. A partir dali, Allah subhanahu wa ta'ala decretou para que estas criaturas, depois deste mundo, gradualmente fossem passando para o segundo mundo. E aí estamos a entrar já para o segundo mundo, estimados irmãos. O segundo mundo chama-se Alamul Arham, o mundo dos ventres maternos. Então, quando chega a altura deste ser vir para este mundo, qual é o portal? O portal é através, é o contacto de um macho e uma fêmea. Então, esta semente é depositada no ventre materno e aí passa já a desenvolver-se. Sobre este mundo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ, na verdade, nós criamos o homem, مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ, de uma origem de pó, terra. ثم جعلناه, depois colocámo-lo aonde? Nutfatan, como um sêmen, uma gota de esperma, fi qarar makin, num lugar seguro. Qarar makin, o lugar seguro é o ventre materno. Então ficámos a viver ali no ventre materno. A partir daí começámos a sofrer estas transformações, a passarmos de um estágio para o outro. ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقَةً, depois transformamos o sêmen, a gota de esperma que foi ejaculada no ventre materno, esta gota é transformada em alaqa. Alaqa, sabem o que é que significa, estimados irmãos? Sanguessuga. Porque fica colada à parede do ventre e vai se alimentando do sangue materno. E do sangue obtém o seu oxigênio para respirar. Vai desenvolvendo. Sanguessuga. Alaqatan. Fakhalaqna alaqata mudghatan. Depois é transformada. Este alaqa transforma-se em mudgha. Parece algo mordido. Até este momento aqui estamos a falar da fase embrionária do ser humano. Ainda não passou para a fase fetal. Então, فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا, já passou para a fase fetal, quando Allah cria-lhe os ossos. E depois, فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا,
depois revestimos os ossos de carne. Thumma ansha'nahu khalqan akhar, depois criámo-lo como uma nova criatura, um ser humano. Então Allah diz: Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, bendito seja Allah, o melhor dos criadores. Porque nós não compreendemos a primeira fase e pensamos que a nossa origem tem início a partir deste momento em que estamos já no mundo do ventre. Mas esta é a segunda fase da nossa existência. Saímos deste mundo. Agora, há uma questão, estimados irmãos. Neste mundo do ventre, primeiro, é um mundo apertado. É um mundo com pouca duração, no máximo 9 meses. É um mundo de dependência total. Você depende do cordão umbilical para sobreviver. Podes sair, podes não sair. Mas a verdade é que deste mundo, Allah subhanahu wa ta'ala já nos dá uma indicação que 9 meses depois, Senhor, tem que passar para outro mundo. Estás só de passagem. Quais são as provas de que nós não estamos para viver eternamente no mundo do ventre? Dentro daquele mundo, Allah dá-nos os membros, braços, pernas, os órgãos, olhos. Mas, amados irmãos, você está no ventre materno, precisas de olhos para quê? Para ver o quê? Precisas da audição para ouvir o quê? Se ali não há fofocas. Precisas de pernas, vais para onde? Precisas de mãos para fazer o quê? Não. Estes instrumentos não é para usar ali. Vais para um outro mundo onde vais usar. 9 meses depois, passas para um novo mundo. Reparem. Desde o primeiro mundo, onde éramos corpúsculos, não levámos bagagem nenhuma, não levámos mala nenhuma, nem riqueza. Passámos para o segundo mundo. Do segundo mundo também não levámos nada. Porque alguém poderia dizer que não, o cordão umbilical tem que vir comigo, é minha riqueza. Não. Tudo que você precisa no novo mundo, Allah vai te dar. Saímos do mundo materno, do ventre materno, passámos já para um terceiro mundo, que é Alam Dunya, que é o mundo terreno, este que nós conhecemos. Aqui começa a se refletir o propósito da nossa criação. De onde nós partimos? Por que que Allah nos deu a semente do imã? Por que que naquele momento fizemos este pacto? Este pacto, esta aliança que nós fizemos no primeiro mundo, tem cláusulas. É preciso cumprir. Onde é que vamos cumprir? No terceiro mundo, que é Alam Dunya. A partir daqui, quando entramos e atingimos a puberdade, Allah envia os mensageiros, revela os livros para nos lembrarem. Recordem-se, o pacto que vocês fizeram naquele dia, chegou o momento de cumprir. É por isso que neste mundo, o mundo terreno, é um mundo de quê? De teste. Para se ver quem vai cumprir com as cláusulas da aliança e o pacto que fez com Allah e quem vai negligenciar esse acordo. Vais honrar o teu compromisso ou simplesmente vais negligenciar? E cada uma destas escolhas tem suas consequências. Aqui é o lugar de plantio. Aqui é o lugar de aperfeiçoamento, de aprimoramento, é o lugar de preparação. Aqui é a nossa machamba. E para podermos trabalhar confortavelmente no cumprimento do pacto que fizemos a Allah, Allah deu-nos tudo o que nós precisamos aqui. Sustenta-nos, dá-nos o ar para respirarmos, dá-nos tudo, capacidade, conhecimento, vontade, envia os mensageiros, revela os livros para nos orientarem. Então Allah diz: Tabaraka alladhi
بِيَدِهِ الْمُلْكُ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Bendito seja aquele que tem em suas mãos a soberania, e ele é poderoso sobre todas as coisas. الَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةِ. Aquele que criou a morte e a vida, liyabluwakum, para vos testar, ayyukum ahsanu amalan, quem de vós vai se comportar melhor. وهو الغفور الرحيم. E ele é o misericordioso, o indulgentíssimo. Então, aqui onde estamos, neste terceiro mundo, estamos num teste. E este teste, os resultados serão anunciados num outro mundo, não é aqui. Daqui, estimados irmãos, a diferença entre este mundo e o mundo do ventre materno, em termos de espaço, este nosso aqui é mais espaçoso. Porque no ventre não há avenidas, não há nada. Em termos de tempo, este tem mais tempo. Aquele tinha só 9 meses, mas aqui podemos viver dezenas de anos. É por isso que outros têm 70 anos, 80 anos, outros até 100 e tal anos. Quer dizer, é muito mais espaçoso, tem uma duração muito mais longa em relação ao mundo do ventre. Quando termina aquele momento de teste, temos que avançar para outro mundo. Estamos agora no terceiro. Continuemos a nossa viagem, saímos do terceiro mundo, agora estamos a caminho para o quarto mundo. O quarto mundo, estimados irmãos, chama-se Alamul Barzakh, o mundo da barreira. A palavra Barzakh é uma palavra árabe que significa barreira. No versículo 99, ou versículos 99 e 100 do Surat al-Mu'minun, الله سبحانه وتعالى ديش حتى إذا جاء أحدهم الموت حتى كي quando a morte chega para um deles, قال ele diz رب ارجعون, meu senhor, deixa-me voltar para a vida terrena, لعلي أعمل صالحا فيما تركت, para que eu possa praticar o bem que negligenciei. كلا, não. Innaha kalimatun huwa qailuha. Esta é uma simples palavra que ele profere. Wa min waraihim barzakhun ila yawm yub'athun. Mas diante deles há uma barreira que os deterá até o dia da ressurreição. Este mundo, estimados irmãos, estende-se no espaço entre a morte até o dia do julgamento final. É o mundo do qabr, o mundo do túmulo. Todos aqueles que morreram desde o tempo de Adam alaihi salam até hoje estão neste mundo. Quando nós morremos, vamos para o mundo do túmulo. Chama-se Alamul Barzakh. Como é que nós viemos para este mundo terreno? Viemos do ventre materno, um lugar apertado, e saímos dali a chorar por causa do aperto. Viemos para aqui, para um mundo vasto. Da mesma forma, quando saímos daqui para o outro mundo, passamos também por um local estreito, que é o qabr. Voltamos, as coisas voltam da forma como começaram. Um lugar apertado, e ali há choros, ao ranger de dentes. Entramos no qabr. A pessoa quer voltar, mas não pode, porque há uma barreira que lhe trava. Já não há mais contacto com este mundo. Já está lá. E porque nós ignoramos, muitos de nós pensam que quando morre, a vida acabou. Não há mais nada. Na melhor das hipóteses, o ser humano transforma-se em estrume para as plantas que vão crescendo no cemitério. Mas até que ponto isso é verdade?
Por isso mesmo, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, num hadith longo, talvez numa outra altura poderemos trazer esse hadith, fala-nos daquilo que acontece neste mundo a partir do momento em que você entra na agonia da morte. Começas a visualizar esse mundo. Ainda não morreste, mas estás na fase terminal. Quando estamos na fase terminal, aquilo que se chama de agonia, de aflição, da morte, naquele momento estamos já a deixar o mundo terreno. Abre-se uma cortina. E o Qur'an al-Karim diz: وَجَاءَتْ سَكْرَةُ الْمَوْتِ بِالْحَقِّ. E a agonia da morte chegou com a verdade. Depois, ser humano, ele dito: ذَلِكَ مَا كُنْتَ مِنْهُ تَحِيدٍ. É disto que tentavas escapar, tentavas fugir. Disto, naquele momento, começa a ver Malakul Maut, começa a ver outros anjos, começa a ver o Shaitan, começa a ver um novo mundo. Ele está ali. E Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ. E nós estamos muito mais próximos dele do que vós, mas vocês não estão a ver nada. Porque Malakul Maut está ali, fica do lado da cabeça e diz: Ya ayyatuha an-nafsu at-tayyibatu khruji. Ó tu, alma, alma piedosa, saia desse corpo. Naquele momento abandonamos o nosso corpo, estimados irmãos. Estamos a visualizar. É neste momento que começamos a dizer: olha, fulano já está na fase terminal. A prova é que ele já está a delirar agora, não diz coisa com coisa. Não. Nós que estamos ali é que estamos a delirar. Ele está a ver mais do que aquilo que nós conseguimos ver. Enquanto estamos a preparar o corpo, estamos a preparar o kafan, já mandamos alguém para ir ver a situação da cova lá no cemitério. Do outro lado, de forma paralela, acontecem também outras coisas. Malakul Maut já veio com uma comitiva de anjos, podem ser anjos da misericórdia do Jannat ou anjos do castigo do inferno, estão ali com kafan também, ou trazem do Jannat ou trazem do Jahannam. Enquanto nós estamos a preparar o corpo, a alma segue o seu caminho, já entrou no quarto mundo. Neste quarto mundo começa a ver o resultado das suas escolhas no mundo anterior, em termos de comportamento. É por isso que o Nabi alaihi salatu wassalam diz que três coisas acompanham o mayit: sua riqueza, sua família, suas ações. Dois acompanhantes regressam: a família e o dinheiro. Um acompanhante permanece contigo, são as tuas ações. Aqueles já não te conhecem mais. Aqueles que choravam, que davam a vida por ti, naquele momento não te deixam nem 5 minutos passares no teu próprio quarto. Já estás a cheirar mal. Somente as tuas ações. Eu estou contigo. Vamos. Estamos no quarto mundo. Aí começamos a visualizar o resultado das nossas escolhas aqui. Ali já sabes qual é o seu destino. Já sabes. Estimados irmãos, quando alguém chega um novo, por exemplo, numa região, né? E a polícia apanha. Diz que o senhor, identificação. Por que a polícia pede identificação? Porque quer saber o que é que ele é. Se é cidadão moçambicano ou estrangeiro. De onde é que ele vem? O que é que ele quer? A primeira coisa é identificação. Ah, é moçambicano, tá bom. Depois vamos já para o seu registro criminal, para ver antecedentes. Sendo um cidadão moçambicano, o que é que ele fez anteriormente? Aí já o registro criminal vai nos resolver esse problema. É por isso que quando você entra no cabre, a primeira coisa é que era um BI. Você era muçulmano ou era kafir? Primeira coisa é isso. É por isso que o anjo pergunta, só faz 3 perguntas. Marrabuk, quem é o teu senhor? Você diz: Allahu Rabbi, Allah meu Senhor. Wa ma dinuk, qual é a tua religião? Al-Islamu dini, o Islam é a minha religião. Madha kunta taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum? O que é que você sabia acerca deste homem que vos foi enviado? Huwa Rasulullah, ele é mensageiro de Allah. A terceira pergunta tem a linha A.
وَمَا عِلْمُكَ. Como é que tu sabes que ele era mensageiro de Allah? Viste no jornal? Viste no Facebook? No WhatsApp? Não. قَرَأْتُ كِتَابَ اللَّهِ. Eu li o livro de Allah, que é o Coran. Então, dali, fiquei convencido de que ele dizia a verdade e eu acreditei nele. Agora, você não recita o Coran. Onde é que vai buscar essa informação? Quando diz isso, é muçulmano, é crente. Sendo crente, não tem falhas. Quando é que vai se ver isso? Aí já entra para o último mundo, que é o quinto mundo, que é o mundo do Akhira. Lá é diferente deste. O mundo do Barzakh, estimados irmãos, não se compara com o mundo terreno, que só tem algumas dezenas de anos. O mundo do Barzakh, você vive anos, centenas de anos, até séculos. Estás lá a viver. Só que estás mais livre do que aqui. Porque aqui o que nos aprisiona é o corpo. No Akhira já, o corpo já não está ali para nos perturbar. Se fores crente, vagueias à vontade, por onde quiseres, dentro do reino de Allah. É por esta razão que o Nabi, alaihi salatu wassalam, depois nos explica que há crentes que, quando morrem, as suas almas entram em organismos de pássaros verdes. E estes pássaros, durante o dia, passam no Jannat a comer, a beber, depois voltam. Eles vão e voltam. Mas essa é outra questão, estimados irmãos. Vamos já para o último mundo, mundo do Akhira. A diferença aqui entre este quinto mundo e os outros mundos que passaram é que este é eterno, não acaba. Primeiro. Segundo, só tem duas moradas, ou é Jannat ou é Jahannam. Não há mistura como temos aqui, kafir, crente, todos a viver no mesmo espaço. Ali já não. Terceiro, para entrares lá no Jannat, tem que ver primeiro o seu registro criminal. É por isso que há julgamento final. Julgamento final, porque já passaste pelo primeiro teste de identificação. Quem tu és? É no Qabr. O que é que tu eras? É no Qiyamah. Então, estimados irmãos, nós não fomos criados para desaparecer. A morte não nos elimina. Simplesmente é um portal. Passamos de um mundo para o outro e a nossa existência continua. Então não podemos menosprezar. Ah, já morreu, acabou. Eu prefiro morrer. Você ainda não sabe o que é que te espera. Aproveita este momento. Aquilo que as pessoas dizem, olha, aproveita a vida antes que ela acabe. A maneira correta de aproveitar a vida antes dela acabar, antes de você deixar ou ela deixar-te, é exatamente fazeres uma revisão, reflexão sobre as cláusulas do pacto que fizeste com o Allah quando, na primeira fase, tiveste a existência. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos ilumine. Que Allah subhanahu wa ta'ala faça-nos saber aproveitar a oportunidade que nos deu hoje de trabalharmos, para amanhã podermos colher frutos positivos, frutos saudáveis. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna attiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Warda Allahumma 'ani al-arba'ati al-khulafa'i ar-rashidin al-hunafa أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم سحائب رضوان الله وعلى سائر الصحابة أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.